Inverno no ABC tem mais calor. O calor da família unida em cobertores e edredons. Só nesta segunda imperdível no ABC tem edredom Marina Safari Casal só R$32,90. Achocolatado em pó Todd 400 gramas só R$3,79. Leite Quatá só R$1,59. Sabão IP glicerinado com 5 só R$3,89. Participe do Circuito Mineiro de Corrida de Rua ABC, etapa Oliveira. Inscrições pelo site ABC. Muito mais calor e sabor neste inverno.